Olá, irmãos, que bom que nós estamos aqui de novo reunidos para rezarmos a nossa quaresma de São Miguel Arcanjo. E hoje estamos aqui em festa recebendo nos nossos estúdios nosso querido padre José Emerson. Seja bem-vindo, padre. Obrigado, Gabriela. É uma alegria estar participando também desse momento de oração e de súplica, né, a São Miguel Arcanjo nessa quaresma a ele dedicada. Que bom. Muito obrigado pelo convite. Nós que agradecemos. E você que nos acompanha, saiba que nós estamos firmes mesmo na nossa devoção, que muitas pessoas têm entrado em contato conosco fazendo seus pedidos de oração. E eu queria colocar já no início hoje da nossa oração as intenções em especial pelo Roberto Bernardino de Souza, que está internado, estado grave, que realmente Nossa Senhora, com seus santos anjos, possam acampar onde ele está agora, possa dar a ele todas as graças que ele tanto necessita. Também pela Fabiana de Souza, a Elisa Monteiro, a Maria de Nazaré, a Cristina Vilaça. Também por aqueles que pedem pela Canção Nova. Colocamos aqui em intenção não só a Canção Nova, mas todas as novas comunidades, todo esse novo tempo da igreja. Colocamos você também que nos acompanha, que tem rezado conosco, que está aqui fiel rezando essa devoção. Saiba que o coração de Deus se alegra muito com a sua fidelidade, com a sua perseverança na sua penitência, naquilo que Deus tem te pedido, na confissão, na participação dos sacramentos, da Santa Missa. Tudo isso contribui para que Deus possa agir ainda mais na sua vida, através de você também, na vida da sua família. E hoje nós, de maneira muito especial, queremos pedir por você, que você possa ter a sua família alcançada, a sua saúde, todas as áreas da sua vida. Pedimos pela intercessão de Nossa Senhora, nesse dia em que a igreja, nessa terça-feira, né, que estamos aqui, possa se colocar mesmo em oração, você possa se colocar em atitude mesmo de quem está na presença do Senhor para melhor rezar essa devoção. Nós queremos ainda colocar, eu quero colocar de modo especial, Gabriela, por todos os sacerdotes da nossa arquidiocese, do Brasil inteiro, para que o Senhor abençoe o ministério de cada um, né? Assim como o padre, eu também vejo a necessidade de rezar pelos padres. E eu queria aqui colocar um texto bíblico para a gente rezar em cima dele, que é a primeira carta de São Paulo aos Coríntios, capítulo 13, versículo de 4 a 5, né? Que é um texto bem conhecido, que diz assim: o amor é paciente, é benfazejo, não é invejoso, não é presunçoso, nem se enche de orgulho, não faz nada de inconveniente, não se encoleriza, não é interesseiro, não leva em conta o mal sofrido. Então, esse sentimento, né, toda essa atitude do amor, como diz o próprio São Paulo, também deve ser a nossa. E nós queremos, nesse dia, colocar todas as situações em que você sente uma necessidade de mudança, de conversão, né? Tirar toda a inveja, né? Toda a situação de presunção, né? De orgulho, tudo isso que a palavra de Deus pede, que nós tenhamos a graça de deixar para trás e assumir o amor verdadeiro em nossas vidas. Então, vamos. Eu gostaria de fazer uma pequena oração já no início desse nosso momento, para que Deus abençoe as pessoas que nos acompanham agora, que sentem essa necessidade de mudança e de conversão. Senhor Jesus, nós te pedimos nessa noite que tu envies o Espírito Santo sobre essas pessoas, sobre a Gabriela, que também está conduzindo esse momento tão importante de oração, para que haja paz e alegria em seus corações, para que haja determinação e decisão na busca da conversão. Enviai, Senhor, o Teu Espírito Santo para preencher cada coração no dia de hoje. Renova, Senhor, os sentimentos. Renova, Senhor, os pensamentos. Renova as atitudes de cada irmão, de cada irmã. Que todas as famílias também experimentem a alegria de estarem na Tua presença, na Tua igreja. É isso que nós pedimos hoje, Senhor, e sempre. Que pela intercessão de São Miguel, nós tenhamos a alegria de viver uma verdadeira conversão. Muito obrigado, Senhor, porque não estamos sozinhos, mas precisamos te buscar cada vez mais. Precisamos fazer a nossa parte, e é isso que nós queremos fazer neste dia, colocando todo o nosso ser diante de ti. Amém.
Amém, que você também possa se sentir alcançado por essa bênção sacerdotal dada de maneira tão especial, tão verdadeira, hoje aqui na nossa oração. E no próximo bloco vamos rezar a nossa quaresma de São Miguel Arcanjo, que você já possa preparar aí o seu altar, a sua vela benta, todo esse espaço dedicado mesmo a essa devoção, para que você possa rezar de todo o coração. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Oração inicial. São Miguel Arcanjo, defendei-nos no combate. Sede nosso refúgio contra a maldade e as ciladas do demônio. Ordene-lhe Deus, instantemente o pedimos. E vós, príncipe da milícia celeste, pela virtude divina, precipitai ao inferno Satanás e todos os espíritos malignos que andam pelo mundo para perder as almas. Amém. Sacratíssimo Coração de Jesus, Sacratíssimo Coração de Jesus, Sacratíssimo Coração de Jesus. Ladainha de São Miguel Arcanjo. Senhor, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Jesus Cristo, tende piedade de nós. Jesus Cristo, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Jesus Cristo, tende piedade de nós. Jesus Cristo, tende piedade de nós. Jesus Cristo, atendei-nos. Jesus Cristo, atendei-nos. Pai Celeste, que sois Deus, tende piedade de nós. Pai Celeste, que sois Deus, tende piedade de nós. Filho Redentor do mundo, que sois Deus, tende piedade de nós. Filho Redentor do mundo, que sois Deus, tende piedade de nós. Espírito Santo, que sois Deus, tende piedade de nós. Espírito Santo, que sois Deus, tende piedade de nós. Santíssima Trindade, que sois um só Deus, tende piedade de nós. Santíssima Trindade, que sois um só Deus, tende piedade de nós. Santa Maria, Rainha dos Anjos, rogai por nós. São Miguel, rogai por nós. São Miguel, cheio da graça de Deus, rogai por nós. São Miguel, perfeito adorador do Verbo Divino, rogai por nós. São Miguel, coroado de honra e de glória, rogai por nós. São Miguel, poderosíssimo príncipe dos exércitos do Senhor, rogai por nós. São Miguel, porta estandarte da Santíssima Trindade, rogai por nós. São Miguel, guardião do paraíso, rogai por nós. São Miguel, guia e consolador do povo israelita, rogai por nós. São Miguel, esplendor e fortaleza da Igreja militante, rogai por nós. São Miguel, honra e alegria da Igreja triunfante, rogai por nós. São Miguel, luz dos anjos, rogai por nós. São Miguel, baluarte da verdadeira fé, rogai por nós. São Miguel, força daqueles que combatem pelo estandarte da cruz, rogai por nós. São Miguel, luz e confiança das almas no último momento da vida, rogai por nós. São Miguel, socorro muito certo, rogai por nós. São Miguel, nosso auxílio em todas as adversidades, rogai por nós. São Miguel, mensageiro da sentença eterna, rogai por nós. São Miguel, consolador das almas do purgatório, vós a quem o Senhor incumbiu de receber as almas depois da morte, rogai por nós. São Miguel, nosso príncipe, rogai por nós. São Miguel, nosso advogado, rogai por nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, perdoai-nos, Senhor. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, ouvi-nos, Senhor. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós, Senhor. Jesus Cristo, ouvi-nos. Jesus Cristo, atendei-nos. Rogai por nós, glorioso São Miguel, príncipe da Igreja de Jesus Cristo, para que sejamos dignos das suas promessas. Amém. Oremos. Senhor Jesus Cristo, santificai-nos por uma bênção sempre nova e concedei-nos, por intercessão de São Miguel, a sabedoria que nos ensina a juntar riquezas no céu e a trocar os bens do tempo presente pelos bens eternos. Vós que viveis e reinais por todos os séculos dos séculos. Amém. Gabriela, gostaria de agradecer já no final dessa
esse momento de oração, o convite, né, por estar aqui realizando esse dia da Quaresma de São Miguel. Estou muito feliz, que Deus possa, né, te dar a graça de ver muitos frutos com esse trabalho de evangelização através da internet, né, com esses vídeos aí que leva esse povo a rezar. Parabéns. Eu que agradeço, sabe que o senhor é um sacerdote muito querido, muitos que acompanham nossos vídeos conhecem o trabalho do senhor, conhecem também o quanto que o senhor tem evangelizado através da internet, com a Rádio Santíssima Trindade. Você que ainda não conhece, o endereço da rádio aparece aí na tela para você. E é uma outra iniciativa, uma outra forma também de evangelização, assim como os nossos vídeos, que são, é claro, uma coisa pequena, mas uma coisa aqui, outra ali, vão se juntando e nós vamos tomando posse desse espaço tão grandioso, tão poderoso hoje, de evangelização. Quero dizer também que a sua vida sacerdotal é um presente para cada um de nós. Eu tenho um carinho muito especial. Ele que celebrou meu casamento. Quer dizer, quem celebrou fui eu e o Rafa, né? Mas o padre assistiu, estava lá para dar a bênção da igreja. Então, um padre que eu tenho um carinho muito especial e será sempre bem-vindo aqui quando quiser voltar. E também, você que ainda não conhece a rádio, eu volto a dizer que você possa acessar também a Rádio Santíssima Trindade e dizer, padre, que ontem mesmo, dia da Natividade de Nossa Senhora, e nós podemos perceber que o sim de Nossa Senhora trouxe Jesus a nós. E o sim de cada sacerdote também, cada Santa Missa, traz Jesus a cada um de nós. Somos leigos que precisamos realmente nos alimentar do corpo e sangue de Cristo. Se não fosse o sim de cada sacerdote, nós não teríamos Jesus sacramentado para nos alimentar. Então, nós temos que ser muito gratos por cada sacerdote e rezar pelos nossos padres, né? Em primeiro lugar, rezar por cada um deles. Com certeza. E aproveitando que você citou a Web Rádio, tá na hora de vocês voltarem. Né? Tá na hora de vocês irem lá pra gente fazer. Pode um deixar momento, que, né, eu vou sim, com muito carinho. No interativo, ou então em algum outro momento, enfim. Fica o convite, né? A gente vai trocando experiências e com a graça de Deus a gente vai evangelizando. Isso aí. E fica aqui o meu abraço, te espero amanhã para que possamos juntinhos rezar a nossa Quaresma de São Miguel Arcanjo. Tchau, Deus abençoe.